Olá pessoal, eu estou aqui com a Cibele Santa Rosa. Nós estamos aqui no espaço Buenas Ondas, aqui na Ana Rosa, pertinho do metrô. Começou ao meio-dia e vai até as 20 horas hoje aqui na Avenida Conselheiro Rodrigues Alves 83. Vale conferir, nós estamos aqui com a Cibele Santa Rosa da Coisas de Saturno. O que é que você trouxe hoje aqui para a Feira Alma? Hoje é a Feira Alma. Então pessoal, na verdade são ilustrações feitas de alma. A minha inspiração sempre vem depois de meditar. Então tem muita conexão do universo, natureza, e eu acredito nessa conexão de todas as coisas. Legal, vou mostrar então aqui. Somos um. Já é uma ilustração que você tem aqui, é isso? A gente chama ilustração? Isso. É uma ilustração em aquarela, tá. Esse é um original. Tá. Então, já está no quadrinho, R$197 essa peça aí. Original. Isso, daí eu tenho a opção também do print. Aí é o print. Que fica 80. Não é original aí. Não é original, aí é o print. Esse é um print. Tá. Esse é um print. E tem as opções dos prints. O print também. Que você diz é uma reprodução, hein? É uma reprodução do original. Original. Tá. Isso. E aí na moldura tá quanto esse? R$80. E aqui tem outros menores, né? Isso, esse é um A4, tá. Um A5, desculpa, que ele é menor. Tá, aí um A5. Também opa, print. Também print. Os originais são sempre mais caros, é isso? Isso, isso mesmo. E aqui uma outra. É um aqui estão nos quadros, né? Exato. E aqui o que que é? Esse é um livro. É um livro. Que eu ilustrei e escrevi a história. Tá, ilustrou e escreveu a história. Aí, olha, muito bacana. Em média, quanto esse livrinho? R$26. E aqui tem outra ilustração, né? Isso daí eu tenho só o print também. Print também tá aqui, né? São vamos mostrar. Vários. Aqui é um print. Vamos mostrar aqui, ó. Dois prints daqui também. E caso somos também um. A pessoa goste do print e queira levar na moldura, eu. Print coloco também. Na moldura que a pessoa quer dizer, aí você pega o print e coloca na moldura. Isso. E se eu tiver alguma ideia e quiser falar para você, você também pode, pela minha ideia. Faço personalizado também. Legal. E aqui é no quadro, o que que é? Aqui é um... Esse é um A3. Um A3. Isso, print também. É uma ilustração digital, tá. Na verdade, esse aqui. E eu faço também camisetas bordadas. Tem aqui uma camiseta bordada. Vamos judiar aqui, vamos mostrar, vamos mostrar. Camisetinha bordada. Tá aí, você criou daí, fluir. Isso. Tá aí na camiseta, quanto em média essa camiseta? Essa é 98. Feita à mão, tudo por você. Tudo feito à mão. Legal. Me diga uma coisa, Cibele Santa Rosa, gostei do produto. Obrigada. Hoje não vim à feira, como é que eu te acho quando eu não te acho aqui? Eu tô no @coisas_de_saturno. E tem o site também, www.coisasdesaturno.com. E o WhatsApp? O WhatsApp também, é o 973096945. Super respondo inbox, quem quiser só bater papo também, adoro. Legal, vou mostrar aqui pra ficar melhor. Tá aí, ó. Coisas de Saturno, tá aí o underline, tá o Hotmail. Tá o 973096945, ilustrações personalizadas, né? Cibele Santa Rosa é ilustradora. Cibele, sucesso tchau, tchau. Sempre. Muito obrigada. Valeu. Tchau.